Acho que falou aqui o Batman, né? E hoje estamos aqui para mais um vídeo de PDF de Bear Month. Então, infelizmente, o hobby ele vai voltar. Ele vai voltar amanhã ou no dia 21, a gente não sabe. Mas eu acho que ele volta amanhã. E lembrando que amanhã vai vir a update, tá? É, todo mundo sabe que o aniversário do Bear é dia 21. Só que eu acho que eles comemoram um dia antes, entendeu? Então, amanhã vai vir update. E, gente, o hobby ele vai vir amanhã, o fim de dia 21. E agora vamos pro jogo pra mim ver se não tem nada. Tá, vamos entrar aqui no jogo, pera aí. Galera, esse foi o vídeo, né? Amanhã fiquem ligados que vai ter update no Bear, então fiquem ligados aí. Eu vou ficar com outra até meia-noite pra ver se o update vai vir amanhã meia-noite. Se não vier amanhã, vou literalmente amanhã meia-noite, tá? Se não vier amanhã meia-noite, provavelmente vai vir amanhã às 9 horas da manhã, tá? Então, esse foi o vídeo. Feliz aniversário aí, Bearianos. E valeu, falou.